Falar isso daí, ao vivo. Fala por que você não tem Instagram. Eu não tenho Instagram porque eu não sei me comportar. Você não sabe se comportar? Minha esposa não deixa eu falar. Ah, é? Você não pode? Cadê ela? Mostra aí pra ela. Cadê? Aquela senhora ali. Ah, é? É. Boa noite. Ele não se comporta, então? Vai deixar depois. Então, por favor. Você não pisa nesse negócio, porque senão vai dar problema. Sai daí, por favor. Não adianta fazer a prótese e o senhor acabar com toda a energia do computador. Ai, ai, ai. Olha o kit de abelha, olha o kit de abelha, olha o kit de abelha. Olha lá o kit de abelha. Kit de abelha. Olha o kiwi. O kiwi tá aqui. O kiwi não faz isso, é feio. Padrão. Ele sonhou com esse momento, ele ficou o dia inteiro pedindo pra fazer uma selfie com ela. Não foi? Logo cedo? Logo cedo, ele mandando mensagem. Aí na hora do almoço ela deu uma dura nele da hora. Daquelas. Tipo da prótese. Tomou a patada da prótese. Vamos lá? Hã? Fala pra ela entrar no Instagram. Ah, ela vai entrar que nem outra vez. Você tá fazendo por onde? Pelo Zoom? Fala pra ela entrar pelo Instagram. É, só falei lá no Instagram. O senhor quer que eu fique seguro aqui? Perdeu. Cadê o Hélio? O Hélio também perdeu. Tá. Tá bom, então vamos lá. Boa noite a todos. Espera um pouquinho. Calma, eu sei que você quer ir embora logo. Boa noite, Eduardo Vinícius. Apresentação do estudo da viabilidade e desenvolvimento de uma prótese transtibial por manufatura aditiva, Yuri Ribeiro, Igor Braga, Eduardo Vinícius, Carlos Henrique, Wilson Júnior e Karine Dinardi, a chefe da quadrilha. Por favor, 15 minutos para apresentar, senhor Eduardo. Boa noite a todos. Em nome do grupo, agradeço a presença dos pais, dos professores avaliadores, dos professores convidados. Como o professor já havia dito, o nosso tema é o estudo da viabilidade do desenvolvimento de uma prótese transtibial por manufatura aditiva. Os componentes do grupo são Carlos Henrique, Eduardo Conceição, que sou eu, Karine Dinardi, Wilson Cícero, Igor Braga e Yuri Ribeiro. Nós temos como orientador o professor e mestre Alexandre Neves, daqui da Universidade de Morumbi. Professores co-orientadores, nós temos a doutora Maria Elisete Kunkel, da Unifesp, e o mestre Hélio Guerrini, do ITA. Amputações de membros inferiores. Amputação pela base significa que é a retirada parcial ou total de um membro do corpo. Existem alguns tipos de amputações para membros inferiores, como a transtibial, a desarticulação do joelho, a transfemoral e a desarticulação do quadril. As causas mais comuns para que ocorram essas amputações são acidentes automobilísticos, ferimentos a arma de fogo ou arma branca, como faca, tesoura, e outras coisas que podem ocorrer pelas causas são doenças como a diabetes ou vasculares. A recuperação e os percalços na adaptação do amputado, ela segue por vários processos. Um dos processos são tratamento psicológicos e psiquiátricos, após isso, também o tratamento fisioterápico. Aqui temos uma linha do tempo onde mostra
o surgimento das primeiras próteses, que veio datada de 600 anos antes de Cristo, passando por 1696 até chegar 2016, que é essa prótese aqui, que é utilizada e doada no Sistema Único de Saúde, o SUS. Quanto à prótese, conforme observado no mercado atual, constatou-se que existem uma infinidade de próteses disponíveis, mas que elas não atendem a todos, de forma que as pessoas de baixa renda não tenham acesso fácil às próteses de alta qualidade. O presente estudo visa levar e atender a todos de forma satisfatória, garantindo a qualidade, garantindo o conforto, garantindo rapidez na confecção e também a reintegração social. Esta prótese, confeccionada pelo engenheiro biomédico indonésio Joko Puswanto, cujo modelo é CRE-004 Craft Pattern Leg Prosthesis, ela é composta principalmente de um encaixe e material polimérico, uma haste que substitui a tíbia de aço inoxidável, duas capas que estão bem aqui, para fins estéticos, material polimérico também, e um pé também de material polimérico. A manufatura de tira é um processo que, para a realização da impressão, o produto vai ser modelado acrescentando-se material, camada por camada, a fim de eliminar todo o desperdício e aproveitar o máximo de material. No nosso caso, foi utilizado essa impressora Creality 3D CR10, e o funcionamento dela é bem simples. No caso da matéria-prima, o filamento, ela vai ser introduzido no bico extrusor da impressora, onde nesse bico extrusor tem uma resistência que aquece o material no ponto de fusão dele. Assim, a peça vai sendo moldada nos três eixos, X, Y e Z. Existem alguns pontos importantes para entender sobre a impressão da nossa prótese. Seria o primeiro ponto, o infill. O infill, ele representa a quantidade necessária de preenchimento para confeccionar a peça. E o outro ponto seria o shell. O shell, ele representa a quantidade de volta que o bico da impressora, ele percorre todo o perímetro da peça a ser confeccionada. Aqui nós temos três exemplos de corpo de prova. Nota-se que à medida que vai aumentando a quantidade de voltas, vai aumentando a espessura da parede, que é esse tom azul em volta da prótese. Para a construção do modelo biomecânico, foi selecionada a matéria-prima, o termoplástico ABS, devido à sua alta resistência química, à sua alta resistência, questão de altos impactos, e também por ser um material consideravelmente leve, devido à sua baixa dureza. E para a substituição da tíbia, foi utilizado um haste de aço inoxidável do tipo 304, com dimensões de 32mm de diâmetro e 200mm de comprimento. Uma das principais características do aço inox é devido à sua alta resistência contra a oxidação atmosférica. Para determinar as propriedades mecânicas da prótese, foram necessários realizar alguns tipos de ensaio, dentre eles o ensaio de dureza, ensaio de tração e o ensaio de compressão. Para a realização do ensaio de dureza Short D, foi utilizado o durômetro Barés, onde o objetivo era determinar a espessura de parede de impressão de cada peça. Esse teste foi realizado no laboratório de metrologia do Senai L. Torres, com o auxílio do professor Luiz Carlos Mosca. Esse teste consiste na pressão constante do equipamento com o material a ser testado. Foram impressos 6 tipos de corpos de prova, 3 deles com espessura de parede de 1,2 e 3 com espessura de parede de 3mm, porém com características de preenchimentos diferentes. Após o teste, foi constatado que não havia uma variação significância entre as medições, e devido a isso escolhemos trabalhar com a espessura de parede de 1,2, pois nos facilitou tanto economicamente quanto em rapidez de pressão e também em questão de leveza da prótese. Boa noite. A fim de determinar o preenchimento da nossa prótese e descobrir o módulo de elasticidade, que vai ser explicado posteriormente, fizemos um ensaio de tração aqui no laboratório da AIM de Morumbi. Seguindo a norma ASTM D638-10, ela nos disponibiliza
esse arquivo, esse formato, com os determinados raios, no qual ela é disposta na máquina de compressão dessa maneira. Como que a máquina funciona? Ela tem duas garras, uma superior e outra inferior, e ela vai puxando o material até atingir o seu ponto de ruptura. Nesse teste aqui foi feito duas amostras, e as duas primeiras tinha 30% de preenchimento. Ela atingiu uma resistência à ruptura de mais ou menos 60 kg/força. O de 50% de preenchimento, que foram os dois últimos, atingiu ali mais ou menos 70 kg/força. Foi aí que a gente determinou que a nossa prótese teria 50% de preenchimento. Com os testes, a gente obtém dados suficientes para calcular o módulo de elasticidade, que a gente vai utilizar isso um pouquinho mais para frente no método de elementos finitos. Então, fizemos também ensaio de compressão. Com os estudos, tá aqui. Com os estudos, foi constatado que a parte do corpo humano que sofre o segundo maior ponto ali de pressão é o tornozelo, depois o joelho, e o joelho não está na nossa prótese, é apenas o tornozelo. Então, a peça manufaturada em 3D, pegamos ela para fazer o teste de compressão, ver quanto que ela aguenta. Ali vai sofrer o esforço máximo, então a partir dali a gente tem o quanto que a nossa prótese aguenta. O teste foi feito aqui também, em Morumbi, e disposta dessa maneira na máquina. Aqui está a peça, esse pistão sobe, ele desce, né? E vai, o gráfico vai mostrando a partir do máximo o quanto que a prótese aguenta. Foi constatado nesse teste que a nossa prótese aguenta 2,6 toneladas. É pro Hulk. É pro Hulk. Métodos de elementos finitos. A gente precisa comprovar isso fazendo um método um pouquinho mais preciso, mais assertivo, né? Então a gente usou o método de elementos finitos pelo software Autodesk Inventor. Só que assim, tivemos alguns problemas aí no meio do caminho. Uma coisa é a gente simular uma peça no Inventor que não é manufaturada em 3D. Por quê? Porque é uma peça, ela é totalmente densa, é totalmente preenchida. E a nossa não, a nossa tem um preenchimento diferente, então não é um ponto de comparação. Então desenvolvemos um método para conseguir descobrir os dados para imputar no software. Então cada peça individualmente foi impressa e pesada individualmente para a gente conseguir tirar a densidade da peça, conseguir simular assertivamente no software. O módulo de elasticidade também é um dos dados que são necessários para poder fazer esse teste no software. A força aplicada no software foi a maior encontrada no teste de compressão. Assim a gente consegue ter um ponto de comparação. Esse aqui é o nosso modelo matemático que ficou dentro do software, ou seja, são apenas as peças que sofrem algum tipo de esforço no passo do paciente, né? No passo do... Aqui em cima foi onde foi aplicada a força. Então tudo bem. Aplicada a força de 2.600 kg/força, encontramos aqui o ponto de ruptura na peça como foi no teste de compressão. Comparação dos resultados. Onde quebrou, acho que a peça está com vocês, né? Está passando, cada um vai ter a oportunidade de olhar. Então, onde quebrou foi exatamente onde quebrou no software, mostrando que o nosso método de estudo é assertivo. Reparem aqui que o fator de segurança deu 0,05, ou seja, deu exatamente onde vai quebrar ali no software. Agora, quanto à análise de marcha. A análise de marcha é um tema extremamente importante para a viabilidade dessa prótese. Ela se dá em três etapas. A primeira, que é quando o pé em sua totalidade está em contato com o solo, que é a fase de repouso. A segunda etapa é quando os dedos estão em contato com o solo, de forma que impulsione toda a perna para frente, ou quando a mola sofre uma abertura,
E essa etapa ela é auxiliada pelo limitador damper. A terceira e última etapa é quando o calcanhar está em contato com o solo e a mola, especificamente de compressão, ela é comprimida e de forma com que essa etapa se finaliza, ela volta ao estado inicial dela, preparando todo o sistema para reiniciar o processo. Aqui estão dispostos os cálculos do passo a passo que realizamos para dimensionar a mola que atendesse ao nosso projeto. Com base nos cálculos, nós obtivemos uma tensão máxima de 412 MPa e uma tensão com um coeficiente de segurança de 2,76, que garante uma segurança ao usuário. Bom, uma das partes da confecção da prótese, ela também é a confecção do encaixe, que é onde é encaixado o coto do paciente. O coto do paciente nada mais é aonde que ele foi receber a amputação. É o contato desse coto com a nossa prótese. Nos métodos convencionais, esse processo ele é feito muito artesanalmente e ele demora muito para ser confeccionado. Como somos a indústria 4.0 e uma forma de obter essas imagens de uma forma mais rápida, nós utilizamos o método da fotogrametria e escaneamento via 3D. O método da fotogrametria, nós posicionamos uma câmera em volta de um corpo de prova ou de um boneco, que foi o nosso caso. Colocamos o boneco aqui, a câmera a uma certa distância, obtivemos todas as fotos, 20 fotografias em volta desse boneco e também em cima. E o escaneamento 3D via Kinect, nós colocamos o corpo de prova, que no caso foi a perna de um voluntário, e passamos o Kinect em volta de todo, a fim de pegar a maior quantidade possível de detalhes. Então, o que aconteceu? Na fotogrametria, que é a perna...